Então, vou fazer um vídeo das comprinhas. Eu fiz umas comprinhas hoje e vou mostrar para vocês mais ou menos algumas coisas que eu comprei e os valores até para vocês compararem. E vamos lá. Eu gastei no mercado hoje foi 53,31 euros. Vamos lá para vocês verem o que eu comprei. Então, eu comprei um alho granulado, que é um alho já assim picadinho. Ele é da marca branca, do Auchan. Ele custou 99 cêntimos. O azeite, eu comprei esse azeite aqui, da Quinta da Lagoa Alva. 0,2% de acidez. Ele foi 4,89 euros. O ketchup da marca Heinz também foi 1,74 euros. Aí eu comprei também um molho à bolonhesa pra botar no, fazer um molho de macarrão, que foi 2,99. Comprei esse papel higiênico, também da marca branca, que eu acho muito bom ele, não é ruim, tá? Ele é 12 igual 24, porque ele é folha dupla. Ele me custou 3,49 euros. Ele vem 12, ele vem 12, mas ele é folha dupla. Aí eu comprei essas caixinhas de lenço. Essa daqui foi 99 cêntimos, que eu vou deixar no carro. E essa daqui foi 1,40, que é pra deixar ali no banheiro. O Comfort, nós temos Comfort aqui também. Só que é totalmente a textura, assim, é diferente, sabe? Por mais que ele seja concentrado, ele é bem líquido. Ele não é tão grosso quanto do Brasil, mas olha, ele cheira muito, é muito bom. Ele me custou, ele vem assim... ele vem assim, vem por lavagem, 80 lavagens, ele tem 2 litros, esse Comfort, esse Comfort foi 3,49. Esse Calgonit é esse abrilhantador aqui pra máquina de lavar louça, que dura muito, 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 foi 2,89. Que é eu já tinha a pastilha, tá acabando o abrilhantador e eu tive que comprar. De frutas aqui, eles chamam... esse aqui é lima pra gente, mas eles chamam de limão. E o limão nosso é lima. Ele foi... o limão, ele foi 78 cêntimos. O morango aqui, que eu acho muito baratinho. Gente, eu não acredito, o morango não veio. Agora que eu tô vendo. Esqueci. Porque a gente mesmo bate, a gente passa e eu não... Ai, não acredito. Foi 1,39 morango. Vou ter que ir lá reclamar. A banana. Aqui a banana. Eu comprei essa daqui, que é a mais parecida com a da... A nossa prata é a da madeira. Porque aqui não tem esse banana ouro, banana d'água. É a banana importada ou é a banana da madeira? Ou então banana da costa. Não sei da onde. Nunca tem banana assim, tipo, do Brasil. Eu nunca vi. E a banana foi 462 gramas, foi 92 cêntimos. Aí a gente comprou essa salada também, uma saladinha pronta com várias coisinhas aqui. Toscana. Ela foi... a salada foi 1,99. Aí eu comprei 6 desumidificadores, que são anti-mofo, né? São refis, que eu vou colocar lá na minha caixinha. Aqui tá as compras todas. Aí foi 1,79. Aí compramos o leite Gresso. Aqui vende assim um paquezinho com 6. Cada leite foi... cada litro... Ah, e aqui é assim, ó. Esse aqui é meio gordo. É como se fosse o nosso desnatado. E tem o magro, o meio gordo e o gordo.
A gente compra o meio gordo. Aí vem o leite, cada um foi 49 cêntimos. Os ovos, uma dúzia de ovos. Aqui, os ovos, eles são classificados por tamanho. Aqui eu comprei o XL. Tem o XXL, tem o M, tem o S, enfim. Foi R$1,89. Comprei natas. Natas é o quê? É substituir o nosso creme de leite. A gente até encontra creme de leite, mas aqui a gente usa natas para poder fazer um estrogonofe, um purê, alguma coisa assim. Então, essas caixinhas de nata, cada uma foi 52 cêntimos. Comprei a minha manteiga da vida, que é a Presidente, que é com sal marinho, que é maravilhosa. A manteiga foi R$ 2,69. Oikos grego, maçã com canela. Gente, isso aqui é maravilhoso, é muito gostoso. É um iogurte com maçã com canela. É muito, muito, muito gostoso. Esse packzinho aqui custou R$ 1,79. Ah, e o Maxwell cismou de comprar um leite pasteurizado, gordo, né, como ele. Foi 76 cêntimos. Ah, e o meu chantilly também da vida, pra tomar com o meu cafezinho, Presidente, natas montadas, é nata montada, que foi R$ 2,29, tava na promoção, porque ele normalmente é R$ 2,99, ele tava por R$ 2,29. Enfim, o total deu €53,31, né? E é isso aí. E essas foram as nossas comprinhas de hoje. Ele já tinha comprado arroz e enfim. E assim, vocês façam a conversão. Hoje é dia 3 de junho de 2018. Hoje o euro tá batendo 4,60 em relação ao real, né? Um euro tá custando R$4,60. Então é só converter. Algumas coisas eu acho até que acaba ficando caro, né? Mas em relação ao, assim, a gente que ganha em euro, em relação, a gente tem que fazer a conta, a porcentagem em cima do salário mínimo, né? Hoje, aqui em Portugal, o salário mínimo é 580 euros. O salário mínimo do Brasil tá 954, se eu não me engano. Então, é uma porcentagem, então a gente tem que fazer, para ter uma noção de valores, né, de se tá caro ou não, se o custo de vida tá alto ou não, você tem que, a sua conta tem que ser em cima do salário mínimo, da porcentagem em cima do salário mínimo, aí você tem uma noção. Aí é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de comprinha, já tinham pedido. E eu vou ver se eu faço mais, tipo, quando eu tiver que comprar mais alguma coisa diferenciada do que eu não comprei hoje, eu filmo aqui e posto pra vocês. Pra vocês compararem os preços e saber como é que é aqui. Beijinhos, fiquem com Deus, se inscrevam, dê seu like. E beijinhos, tchau! Dá beijo, sua linda, beijo! Muah!